Nosso mestrado e o nosso doutorado, como o próprio nome dos cursos aponta, né, eles são focados em telecomunicações. Na verdade, hoje a gente tem um foco total aqui nas redes 6G, que vocês estão vendo aqui, que são as redes de comunicações móveis de sexta geração. Mas a gente pesquisa nos mais diversos aspectos relacionados a essas redes. Então, a gente tem pesquisas voltadas para a internet das coisas, nós temos pesquisas voltadas para antenas, comunicações óticas, fotônica, superfícies inteligentes, comunicação digital, redes do futuro, redes de próxima geração, ou seja, os mais diversos aspectos relacionados às redes de comunicações móveis de sexta geração. Então, você não precisa ser engenheiro de telecomunicações para fazer o nosso mestrado. O mestrado é aberto para qualquer pessoa que tenha formação na área de engenharia.